Boa tarde a todos, sejam bem-vindos ao Biotecnociência para o Século XXI, um evento organizado pelo Programa de Pós-Graduação em Biotecnociência, hoje aqui representados por mim, professora Marcela Milazotto, pelo professor Rodrigo Portugal e pela professora Natália de Seta, em comemoração aos 15 anos da UFABC. Mais uma vez eu quero agradecer a presença de todos. E lembrar que estaremos de hoje até o final do ano, sempre às segundas-feiras, às 14 horas, trazendo para vocês temas relevantes da área de biotecnociência, com convidados do Brasil e do exterior. Para todos que estão assistindo nas nossas mídias sociais, se tiverem qualquer pergunta para palestrante ou para qualquer um dos professores, fiquem à vontade para colocar no chat do YouTube. Que a gente lê por aqui no final da palestra, a gente lê as perguntas e conversa com o palestrante. Então, dando continuidade ao nosso evento de hoje, nós temos a nossa convidada, a professora Luísa Salazar, da Universidade de Buenos Aires, que vai ser apresentada, então, pela professora Natália de Seta. Luísa, obrigada pela sua presença, seja muito bem-vinda. Olá, boa tarde a todos. Queria agradecer a presença da professora Luísa aqui, contando um pouquinho para a gente da pesquisa dela. Eu vou apresentar para vocês conhecerem um pouquinho do background acadêmico da Luísa. A professora Luísa, ela é engenheira agrônoma, formada pela Universidade Nacional da Colômbia em 2006, e é doutora em ciências, mais especificamente na área de genética molecular de plantas, pela Universidade de São Paulo em 2011. Atualmente, ela é pesquisadora assistente do CONICET, que é o Conselho de Investigações Científicas e Técnicas da Argentina, e professora do curso de genética, professora da disciplina de genética e melhoramento vegetal no curso de agronomia da Universidade de Buenos Aires, também na Argentina. Eu selecionei duas das principais linhas de pesquisa da Luísa aqui para falar um pouquinho do título para vocês. A primeira é a caracterização de determinantes genéticos relacionados com a qualidade nutricional e industrial de tomate, especialmente em relação à vitamina E e açúcares. E a segunda é o desenvolvimento de estratégias biotecnológicas para maximizar o uso de sorgo como uma planta para produção de bioenergia. Em áreas com agricultura marginal. Lu, eu passo a palavra para você. Muito obrigada novamente pela disponibilidade e boa apresentação. Obrigada. Bom, boa tarde, muito obrigada, Natália, Marcela e Rodrigo, pelo convite para o seminário. Para mim é um prazer estar aqui e sempre falo que das coisas boas que deixa esta pandemia é deixar deixar a gente mais perto, né? Mesmo na virtualidade. Eu vou fazer o seminário em português, que acho que é mais fácil, mas peço desculpas pelo meu português um pouquinho enferrujado, mas vamos aí. Então, no dia de hoje, eu vou contar um pouquinho para vocês a minha linha de pesquisa em epigenética de tomateiro, sim? Eu coloquei como nome decifrando a variabilidade epigenética em as seções de Solanum lycopersicum e qual a sua influência no vigor híbrido, sim? Toma aqui um pouquinho o layout dos diferentes pontos que eu vou falar. Eu vou fazer uma pequena introdução sobre heterose, o vigor híbrido e epigenética. Qual a hipótese e os objetivos que a gente teve neste trabalho, qual o material vegetal e o experimento que a gente usou e os resultados e conclusões que a gente tem até agora, tá? Então, para começar, vamos falar um pouquinho de heterose, ou vigor híbrido, também chamado e também conhecido com este termo, que é conhecido como a superioridade fenotípica que tem um híbrido, um filho, sobre seus parentais, sim? Com respeito, principalmente, com caracteres como pode ser a taxa de crescimento e o rendimento, tá? Então, aqui a gente tem algumas fotos, por exemplo, em tomateiro, de um fenótipo dos parentais, do pai e da mãe, desta planta, que é este híbrido, e vocês podem ver aqui como a produção
é bem maior, mesmo que a planta no seu estágio vegetal não é tão maior. E isso é muito conhecido também em Arabidopsis e principalmente em plantas halógamas, como por exemplo o milho. Sim? Não sei se vocês sabem, mas pelo menos aqui na Argentina, mais de 95% do milho que se sembra na Argentina são híbridos. Tá? Então, é uma ferramenta que tem sido muito usada tanto em animais quanto em plantas, tá? E tem sido muito estudada. Mesmo Darwin, ele tem algumas anotações nos seus primeiros livros onde falava que se conhece que existe depressão por endocria, que essa é acumulativa ao longo de diversas gerações, até que é estabilizada. E que ela se reverte imediatamente depois de cruzar com cepas diferentes, sim? Com organismos geneticamente distantes. Tá? Então, como mencionei, é uma ferramenta que tem sido muito usada, tanto em melhoramento vegetal como animal, e principalmente é usado para melhorar características associadas como crescimento, rendimento e alguns outros caracteres quantitativos. Tá? Então, aqui vocês veem umas fotos, porque isso foi os primeiros estudos publicados, são de 1929, faz muito tempo. E aqui vocês veem uma foto de, dos parentais endocriados, sim? Depois de 12 gerações, aqui vocês veem o tamanho das plantas, e aqui vocês veem a primeira geração do híbrido, quando vocês cruzam duas destas plantas, como muda por completo esse fenótipo. Tá? E essa ferramenta, então, tem sido usada desde esse tempo até hoje, sim? E eu menciono para vocês que tanto em milho como alfalfa e em arroz e também em girassol é super usado. Então, a gente está atrás de quais os mecanismos que estão envolvidos nessa superioridade fenotípica que apresentam muitos híbridos, tá? Tem muitas teorias, sí, mecanismos que podem explicar este fenômeno e que atualmente se sabe que efectivamente isso funciona, como por exemplo a dominância, sí, onde vocês têm em las linhas homozigotas, parental 1, parental 2, que difieren, são diferentes na quantidade e nos diferentes loci que eles apresentam com dominância. Então, o que se propõe é que na F1, no híbrido, você tem a suma daqueles loci que apresentam o alelo dominante. Sim? Então, no híbrido, você vai ter uma maior quantidade de loci que, mesmo no estado heterozigota, manter essa presença de alelos dominantes. Tá? Também existe a teoria de sobredominância, onde vocês não têm uma relação de dominância completa, mas sim que quando você tem a somatória de alelos diferentes, eles têm uma eficiência energética melhor, tá? Então, no híbrido que vocês observariam, seria uma suma de aqueles alelos que juntos funcionam melhor, tá? E por isso vocês veriam essa superioridade fenotípica. E tem um novo mecanismo que é conhecido como a pseudo-sobredominância, sim? Que aqui vocês têm loci que estão ligados em repulsão e que quando você tem essa complementaridade no híbrido, apresentam então essas melhores características. Porém, mesmo que é sabido que estes três mecanismos funcionam efetivamente em híbridos, em diferentes espécies vegetais, não podem explicar completamente o fenômeno de heterose. Tá? Então, o que é sabido é que nos híbridos existe uma reprogramação genômica. Sim? E essa reprogramação genômica se deve a interações que existem entre os diferentes genomas. Quando você cruza genótipos que são muito divergentes, geneticamente, você tem esse choque genômico e existem essas interações entre os diferentes genomas, tá? E aqui, entre toda esta parte de reprogramação, é que começa o que a epigenética tem um papel, um rol fundamental nisto, tá? A epigenética
estuda diferentes modificaciones que tiene el DNA, ¿sí? Como por ejemplo adición de grupos metilo en la citosina y también las diferentes modificaciones que sufren las caudas de histonas y que explican el estado de empacotamiento de la cromatina. ¿Tá? ¿Qué es mismo la genética? ¿Né? A epigenética, o que explica cuando você tem células o individuos que son idénticamente genéticos, que no tienen mudanzas a un nivel de secuencia del DNA, más que ellas contienen diferentes modificaciones epigenéticas, mismo que sean esa adición de grupos metil en las citosinas, así como esas modificaciones en las caudas de histonas, más que esas modificaciones epigenéticas llevan a diferentes patrones de expresión y a gente observa diferentes fenótipos, ¿tá? Entonces, de individuos genéticamente idénticos, você tem fenótipos diferentes, ¿tá? Y en plantas, tem sido muito estudiado. ¿Por qué? Porque esos mecanismos epigenéticos son muy importantes en la regulación de la expresión de los genes en plantas, principalmente en lo que tiene a ver con la respuesta a diferentes estímulos ambientales. ¿Por qué? Porque a gente sabe que por la naturaleza sésil de las plantas, que las plantas no pueden se mexer, cuando la planta está sujeta a falta de agua, exceso de luz, diferentes ataques de patógenos, de virus, exceso de temperatura, ataque de pragas, diferentes estadios de fertilización, todos esos estímulos ambientales, lo que es sabido es que activan varios de esos mecanismos epigenéticos para conseguir sobrevivir a ese estrés. ¿Tá? Y hoy en día es sabido que esos señales epigenéticos pueden ser transmitidos sin a siguientes generaciones, ¿sí? Llevando a un fitness mejor. Entonces, por esos mecanismos que ya se conocen, que suceden, que existen en plantas, y que han sido bastante estudiados. ¿Tá? Y voltando un poquito entonces a aterosis y cómo que aterosis y epigenética se encuentran, en 2011 un pesquisador, Stephen Goff, de la Universidad de Arizona, él propone que los híbridos, ¿sí? Esos híbridos ellos presentan una mayor eficiencia metabólica y esa mayor eficiencia metabólica está basada en que ellos escogen cuál alelo va a ser expresado. ¿Tá? Entonces, aquí ustedes tienen una figurinha donde está un esquema, ¿no? Colocando como ejemplo lo que acontecería en la transcripción y en la traducción, ¿no? Bastante simplificado. Mas lo que he sabido es que cuando usted tiene un híbrido en estado de heterocigosis, obviamente diploide, dos alelos, usted va a tener un alelo que él produce una proteína estable, ¿tá? Una proteína que es bastante eficiente metabólicamente y tiene una otra que va a ser menos eficiente. Entonces, lo que se sabe que las células pueden escoger ese alelo que se va a ser expresado, ¿sí? Y esa escolha de ese alelo va a ser dada con base en la estabilidad y en la eficiencia de la proteína que codifica, ¿tá? ¿Qué acontecería en las líneas endocreadas? Que no pueden ser escolhido o alelo porque son homocigotas, entonces tengo el mismo alelo. Entonces, más proteínas van a ser producidas de esos alelos más fracos y esas proteínas tienden a ser degradadas, ¿tá? Consumiendo mucha más energía. Entonces, los híbridos existe una escolha de ese alelo fraco que se va a downregular, que se va a silenciar, y esa mudanza en la expresión génica, esa mudanza de esa expresión específica de alelo, se da por regulaciones epigenéticas, ¿sí? Perdón. Principalmente, y lo que voy a mencionar hoy para ustedes, y está porque es un modelo que está así un poquito más estudiado, es pela metilación de citocinas, ¿tá? Entonces, todo lo que vamos a hablar hoy es principalmente asociado a metilación de DNA, ¿tá?
Então, essa regulação epigenética, como mencionei, se dá via, pelo menos neste caso, via metilação de citocinas, sim? Para metilação de citocinas, atuam metilasas de DNA, que fazem, adicionam o grupo metilo nessas citocinas, e, no geral, o que a gente sabe é que quando esses sítios estão metilados, tem uma menor expressão, tá? Pelo contrario, cuando los sitios son no metilados, pierden la metilación, son regulados para ser expresados. ¿Tá? Y también se sabe que hay una interacción entre las DNA metilasas y las de histonas de acetilasas, que hacen más marcas en las caudas de histonas, también para silenciar los genes. ¿Tá? Existe un otro mecanismo asociado a esa metilación de DNA que está... están envolvidos los pequeños RNA, ¿sí? Los small RNAs. Y existe entonces una metilación que es vía small RNAs y es sabido que muy parte importante de la metilación que tiene el DNA ocurre vía estos pequeños RNA, ¿sí? Entonces, lo que se propone es que todos estos mecanismos epigenéticos podrían estar funcionando en los híbridos para down regular esos alelos más fracos, ¿tá? ¿O qué acontecería entonces? Las líneas endocriadas, la energía que tenía planta tiene que ser dividida entre reciclaje de proteínas y mRNAs fracos, no muy buenos, y la energía que es destinada para crecimiento y división celular es menor, ¿no? Porque tiene mucha más energía que está yendo para ese reciclaje de proteínas y mRNAs. Pelo contrario, cuando ustedes tienen un híbrido, como ellos consiguen escoger, vamos a decir, a propuesta esa, escoger cuáles son esos alelos que consiguen se expresar, que van a ser expresados, tienen menor energía siendo destinada en ese reciclado de proteínas y transcriptos y una mayor energía indo para crecimiento. ¿Está bien? Esa como es nuestra idea general. Y entrando en nuestro modelo, a gente trabaja con tomate, como mencioné en el comienzo y a Natalia mencionó, el tomate tiene un control muy importante de la epigenética, principalmente no relacionado en el desarrollo y maduración del fruto. ¿Tá? Entonces, sabe que las bases moleculares del desarrollo y del madurecimiento de fruto tiene a ver con sinais hormonais, sinais epigenéticas, temperatura y también luz. ¿Tá? Y hablando un poquito de epigenética en el tomateiro, lo que es sabido es que cuando el fruto está en un estadio inmaturo verde, es los genes que están asociados a todo que es a madurecimiento están altamente metilados, ¿sí? Los promotores de esos genes, en general, están altamente metilados y están varias metilasas actuando. Lo que es sabido es que a lo largo del desarrollo y a lo largo del madurecimiento, esa metilación se pierde. Ustedes ven aquí, son más prechinos que están más metilados y aquí está sin metilar. ¿Tá? Entonces, cuando se pierde esa metilación, porque actúan desmetilasas, está muy conocida ahora la demetilase 2, actúan todos estos genes que son los master transcription factors de amadurecimiento de tomateiro. ¿Tá? Aquí ustedes tienen una foto de líneas transgénicas que tenga demetilase 2 silenciada y ustedes pueden ver cómo ese tomate nunca madurece. ¿Sí? Entonces, en tomateiro ya es sabido que es muy importante toda la regulación epigenética para que consiga madurar. ¿Tá? Y trabajos recientes han mostrado que eso no es exclusivo de tomate. ¿Tá? El tomate es un modelo, una especie de modelo para plantas con frutos carnosos. Y fue así entrada para conocer cuál papel de epigenética en ese proceso de desenvolvimiento de frutos. ¿Tá? Y se sabe que tiene que existir entonces un balance muy bien estipulado entre metilación y demetilación para el amadurecimiento. Entonces, en tomateiro, como mencioné, principalmente existe una demetilación para que el fruto madure, ¿sí? Eso acontece también para morango,
sí, para Morango ya fue reportado que hay una hipometilación del genoma en general y que principalmente está regulado por small RNAs, esos pequeños RNAs que mencioné. Esta sigla acá significa RNA Directed DNA Methylation, ¿tá? Toda esa metilación del DNA está siendo regulada por pequeños RNAs. Y, por lo contrario, en naranja, es sabido que en general hay una downregulación de una demetilasa y lo que acontece es que, en verdad, hay una hipermetilación del genoma, ¿tá? Hay una metilación mayor para que ese fruto madurezca. ¿Tá bom? Então, o fato é que toda essa regulação epigenética é muito importante para várias vias metabólicas, tá bom? Então, com isso em mente, eu vou falar para vocês um pouquinho qual a nossa hipótese. A gente postula que essa reprogramação genômica que regula a expressão diferencial de genes em híbridos está determinada principalmente por mecanismos epigenéticos, tá? O nosso objetivo geral aqui era determinar e revelar um pouco mais as bases moleculares que determinam esse vigor híbrido em tomate, como intuito de conseguir aplicar no futuro em programas de melhoramento, tá? Bom, então, respecto ao material vegetal que a gente usou, em tomateiro tem muita diversidade genética, vocês sabem mesmo que tem sido uma espécie assim bastante com reduzida variabilidade, mesmo assim a gente tem uma ampla variabilidade e o que a gente escolheu foi. Vocês sabem que existem dois grupos principais, né? Que são os tomateiros que têm fruto grande e os que são tipo cherry, sim? Cereja, tomate cereja, sim? Então, a gente escolheu três genótipos que apresentavam fruto grande e três fenótipos que apresentavam esse fruto pequeno, esse fruto cherry, tá? Como intuito de tentar cobrir a maior diversidade genética da espécie, tá? Então, aqui vocês veem um pouquinho o fenótipo dos diferentes frutos. Taxonomicamente, os cherries são da variedade xerociforme. Quatro da linhagem são genótipos de programas de breeding, de programas de melhora. E estas lei são cultivares que eram landraces, são genótipos de coletadas no norte da Argentina, sim? Que são mais selvagens, vamos dizer, sim? Sim, continuam sendo Solanum lycopersicum, mas são acessões, uma obtida, na verdade, de origem de Equador e outra de origem de Honduras, tá? En cuanto a hábito de crecimiento, cuatro de las son semideterminado y dos de las indeterminado, más tiene una amplia variabilidad fenotípica, ¿tá? Los cruzamientos, las cruzas, perdón, fueron escolhidas tentando pegar los genótipos más diversos, ¿tá? Los que estén más, más longe genéticamente. Entonces, el primer cruzamiento fue Lebovil por Servil, Ferum por LA1420 e LA0147 por Plovdiv. Essas foram. Esses materiais foram obtidos e estavam já no laboratório da doutora Matilde Caus, na França, em Ravignon, com quem a gente estabeleceu uma colaboração para estudar esses materiais. Sim? Eles já tinham, nesse grupo, eles já tinham determinado em parte fenótipo de fruto, tinham feito um metaboloma para esses materiais, sim, onde tinha medido 32 metabólitos de primário e secundário e 26 atividades enzimáticas, tá? Também tinham feito proteoma com 400 spots variáveis e tinham feito uma ressequenciação do genoma pelo Illumina, tá?
No geral, eles tinham avaliado 461 caracteres, sim? E com a ressequenciação do genoma, foi possível calcular que essas linhas parentais capturam o 96% da diversidade molecular da espécie, tá? Então, uma das primeiras coisas que a gente fez foi ver como esses caracteres, como todos esses característicos que foram medidos, eram heredados, tá? Então, calcular a herança. Que vocês têm várias opções, né? Acá vocês têm qual era o fenótipo do parental 1, parental 2 e do híbrido acá em roxo, tá? A gente fala que tem uma herança de tipo aditivo quando o filho, o híbrido, está com um padrão intermédio entre os dois parentais. Dominante vai ser quando esteja igual que o melhor dos parentais, recessivo quando esteja igual que o pior dos parentais, e nos que a gente foi concentrar foram aqueles caracteres heteróticos, sim? Que são ou sobredominantes ou que também alguns autores chamam como sobre-recessivos, que é quando no filho, no híbrido, você tem um fenótipo muito maior que o melhor dos parentais, ou, pelo contrário, quando tem muito menor que o pior dos parentais, tá? Então, o que a gente viu aqui foi que de todos esses caracteres que já tinham sido avaliados pelo grupo da França, no geral, o promédio dava que 61% desses caracteres eram de uma herança tipo aditiva, como esta, sim, que é o esperável, e 25% deles apresentavam uma herança do tipo heterótico, tá? Seja sobredominante ou sobre-recessivo. Tá? Aqui vocês veem para os três híbridos, esses caracteres em estadio verde, de fruto verdinho, assim, maturo, e de fruto laranja, sí? Que era um ponto antes do fruto maduro. Tá? E em azul vocês vão ver a quantidade, a porcentagem de todos esses caracteres que tinham uma herança heterótica, seja sobre-recessiva ou seja sobre-dominante, sim? No geral, para todos, principalmente aqui nestes dois híbridos, se encontraram uma alta quantidade de caracteres heredados com este tipo de padrão, que é bastante interessante porque é nisso que a gente quer focar, sim? Quais são aqueles caracteres que estão sendo bem diferentes nos híbridos, tá? Então, o que a gente fez para tentar responder um pouquinho isso é gerar e analisar o perfil de transcriptoma de mRNA. Isso foi feito por uma técnica que se usou faz um tempo, que é o Digital Gene Expression. Também a gente fez o perfil de pequenos RNAs, de small RNAs, e do metiloma completo, sendo a quantificação de metilação nas citocinas do DNA, sim? E a gente fez isso nos frutos verdes inmaduros em estadio de expansão celular, utilizando as mesmas amostras que tinham sido usadas pelo grupo da França, tá? A gente avaliou o rendimento e diversas características também de qualidade em condições de campo em 2 anos na Argentina para conseguir identificar alguns caracteres transgressivos agronômicos. E, finalmente, a gente tenta fazer uma análise integrativa para conseguir identificar genes ou rotas metabólicas que possam estar sendo reguladas por mecanismos epigenéticos e que possam explicar essa heterose, tá? Então, como resultados, eu vou mostrar primeiro para vocês o que a gente viu ao nível dos parentais, sim? Porque como isso não se sabia muito, não é muito conhecido em tomate, a primeira coisa que a gente foi ver foi, bom, qual a diversidade transcripcional e epigenética nesses parentais, tá? Aqui neste heatmap, vocês podem observar o perfil de transcripto para 8.000 genes diferencialmente expressos que a gente encontrou, tá? Nessas 6 linhas parentais. Para marcar, vocês veem que tem um grupo que está pouco expressados no geral para todas essas linhas, um grupo que está altamente expressado para estas linhas, e acá um grupo que é onde mais difere, onde vocês vão observar
grupos de genes que están menos expresados en una de las líneas y más expresados en las otras y así sucesivamente. Ambas dieron 8.000 genes de los 25.000 reportados en tomateiro que dan diferenciales. ¿Tá? Y es importante mencionar que los genótipos Plovdiv y Servil, que son de tomates cereja, agruparon juntos. No el 1420, que es el otro cereja, más dos de ellos sí en este clustering agruparon juntos. Ya en cuanto a un perfil de los small RNA, de esos pequeños RNAs, a gente enfocó análisis por en cuanto en la acumulación de small RNAs en la región de los genes, ¿sí? Para ver si aquellos que estaban pegando, sea en el promotor o sea en las regiones internas del gene, podrían explicar esos aumentos o disminuciones en la expresión, ¿tá? Y ahí a gente encontró 4.000 genes que acumulan diferencialmente pequeños RNAs. Acá ustedes pueden ver dos grandes grupos, tres, disculpen. Un principalmente aquí que tiene un alto acúmulo de small RNAs. Acá un grupo que es más heterogéneo, donde ustedes tienen sets de genes que están en unos para cima y en otros para abajo. Y aquí un gran grupo de aquellos que están down, que tienen un acúmulo bajo de small RNAs, más que de cualquier jeito da diferente. Y de nuevo, Plovdiv y Servil, este es del grupo Cherry, que son dos menorcinos, agrupan juntos. Ya observando qué acontecía con el perfil de metilación de estos parentais, a gente achó 144.000 regiones diferencialmente metiladas. ¿Tá? Esas regiones diferencialmente metiladas sí están a lo largo de todo el genoma. ¿Sí? Y aquí ustedes ven que está bien más marcado. Vocês têm acá uma baixa metilação e acá alta metilação, sim, a metilação vai entre 0 e 1, sinto que 1 é quando está 100% metilado, e vocês conseguem observar que aqui bem mais claro grupos de regiões que estão diferenciais para alguns desses genótipos, tá? E aqui é importante mencionar que os três cherry, os três tomates cerejas agrupam juntos, tá? Então tem como alguma regulação que está asociada a esa diferencia genética también, ¿tá? Entonces, la primera pregunta que a gente se fez fue, ok, todo bien, a gente está observando acá todas esas diferencias en metilación, en perfil de pequeños RNAs y en transcriptos, ¿tá? Mas ¿cómo existe una relación, sí? ¿O cuál es la relación global entre esos tres datasets, sí? ¿Qué acontece con la metilación, con acúmulo de small RNAs en la región promotora y en los transcriptos? Entonces, lo que a gente fez fue pegar todos sus genes, ¿sí? Pegar el promotor, los dos KB upstream del inicio de la transcripción, y dividió por nivel de metilación, ¿sí? Entonces, tenemos cinco grupos. El primer grupo son aquellos genes cuyo promotor estaba con un de entre 0 a 10% de metilación, de 10 a 20% de metilación, 20 a 30, 30 a 40, y un máximo que a gente achó es 40 a un poquito arriba de 50% de metilación. ¿Tá? Entonces, están todos sus genes agrupados así. Y aquí doy ejemplo para tres de los genótipos. Entonces, lo que a gente fue a ver fue, ok, de acuerdo en ese nivel de metilación, ¿qué acontece con la presencia de clúster de small RNAs? Existen pequeños RNAs y varían de acuerdo a un nivel de metilación de esos genes. Entonces, lo que a gente achó aquí en este primer gráfico, ustedes consiguen observar la cantidad de genes que en más oscuro están aquellos que presentaban clusters de small RNAs y en los cinza más clarinho que no presentaban. Lo que ustedes pueden ver es que existe así en mayor cantidad, en la verdad van a estar en un nivel 3, aquellos que tenían entre 20 y 30% de metilación, fueron los que tenían una mayor cantidad de clúster de small. Más cuando a gente ve un nivel de porcentaje de genes
quando você tem um maior nível de metilação, uma altíssima porcentagem desses genes apresentava cluster desmolar RNA, sim? E isso é conservado nesses três genótipos, tá? Enquanto você tem mais metilação, você tem mais presença de cluster desmol, tá? E mais ainda, o tamanho do cluster, a área do cluster, porque vocês pensem que tem um apilamento de pequenos RNAs que faz como uma montanhinha, tá? Por isso a gente fala de cluster, sim? Então a gente avalia também a área desse cluster, porque não é só presença ou ausência, como era cá, sino também a área. E o que a gente achou é que também a maior metilação, a gente achou uma maior área também para esses clusters de small RNAs, tá? Mas, quando a gente foi pegar aqueles genes que tinham esta presença de cluster de small RNA, e fomos ver o que acontecia com a expressão desse gene, com o nível de transcripto, na verdade, desse gene, o que encontramos é que não tinha uma associação. Mas, sim, você, aliás, até poderia dizer que tem uma maior expressão aqueles que têm uma maior metilação e um maior acúmulo de small. Mas a gente não achou uma associação direta entre esse acúmulo de small e essa maior metilação com a expressão, tá? Não teve uma correlação. E o mesmo foi encontrado para os outros três genótipos, tá? Maior metilação, maior porcentagem de genes com presença de cluster de small, uma maior área também, sendo mais conservada para este, neste baixo um pouquinho, mas é bem claro, e o mesmo para aqui, não tem uma associação direta com a expressão, tá? Então, o que a gente foi ver foi, ok, vamos ver, daqueles genes que tinham sido diferenciais ao nível de transcrição, sim? E que tinham pequeños RNAs, clúster de pequeños RNAs diferenciais nessa região regulatória ou promotora, com metilação diferencial também nessa região regulatória, pegamos esse grupinho de genes e fomos ver a que categoria biológica estava associada, sim? E do primeiro que a gente viu foi que muitos deles que tinham essas diferenças estavam associados a diversos processos metabólicos, também associados a transporte, que é bem importante, e essas foram as categorias sobre-representadas, tá? Para estes genes que tinham essas diferenças. E quando fomos assim para fazer tipo, mais detalhe, a ver quais genes poderiam ser interessantes para olhar, encontramos o Fashel, que é um gene muito estudado em desenvolvimento, sim, está muito associado ao desenvolvimento de meristemas, e a gente achou um padrão muito lindo, que vocês veem que tem uma baixa expressão, um alto acúmulo de small RNA, nos seis diferentes parentais avaliados, e isso se correlaciona muito bem. Sempre que tem uma alto RNA, tem uma baixa small RNA, e vice-versa. Tá? E também isso poderia estar associado a um maior acúmulo de small RNA com, por exemplo, maior metilação, tá bom? No caso, o estado de metilação para esse grupo de genes. Tem também este outro gene que está envolvido em rutas hormonais e que também se encontrou que quando estava com baixa expressão, sempre estava com alto acúmulo de small e vice-versa. Tá? E também poderia estar associado um pouquinho com uma maior metilação. Isto no caso de procurar genes que sim poderiam estar sendo regulados epigeneticamente, tá bom? A gente desenvolveu, ainda não está liberado publicamente, uma base de dados com todos estes dados, onde é um genome browser, onde a gente pode cargar todos estes dados de metilação e de expressão, e bueno. Todo que a gente consiga ir enfiando aí, por enquanto não está liberada, mas eu espero que logo consigamos liberar. E já entrando na caracterização dos híbridos, lembrando que a gente sempre usou como parental 1 aqueles, parental 1 como, como madre, sí? Aqueles genótipos que apresentavam frutos grandes e como parental 2, os frutos cherry, sí? Usados para como donante de polen.
A gente fez um ensaio de rendimento e de qualidade em condições em campo em Mendoza. Sim? Mendoza, na Argentina, tem condições muito particulares, além de produzir um vinho maravilhoso. O vinho maravilhoso de Mendoza é produzido, entre outras coisas, porque é uma região do planeta que tem a maior quantidade de irradiação do, na Terra, tá? Então, vocês veem acá a quantidade de luz que entra acá nessas regiões, e vocês veem que acá vem no rosinha, no pink, está associado nessa região de Mendoza, também em umas partes da Austrália. Sim? Então, é um lugar perfeito para crescer uva e também para crescer tomate. O tomateiro cresce maravilhoso aqui. Então, a gente fez o ensaio neste lugar, está bem ao borde dos Andes, sim? E o que a gente achou? Acá vocês têm os dados dos dois parentais e depois do híbrido, sim? Servil de bovil híbrido, LA1420 ferrum híbrido, etc. Sim? Para todos os três híbridos avaliados e acá eu vou mostrar para vocês os resultados em peso de planta, onde vocês veem que para estes dois, o híbrido apresenta bem maior peso de planta no geral. Número de guias também, de guias, agora não lembro muito bem o nome em português, mas as ramificações seria. No híbrido, nestes dois híbridos também deu diferente. E uma coisa muito importante foi que a gente achou que o número de inflorescências era bem diferente, era bem maior nos híbridos, tá? Já em quanto ao número total de frutos e no peso total de frutos, só achamos peso total de frutos para um dos híbridos, mas é importante remarcar que estes genótipos apresentavam tempos muito diferentes de amadurecimento, tá? Então, tinha um delay entre que tinha um ponto de colheita em um e um ponto de colheita no outro genótipo, e a gente acha que isso pode ter determinado que isso não dê muito diferente. Porque o número de inflorescências e de frutos que se vão formando se era bem maior, tá? Então, só para peso de frutos, tivemos para um dos híbridos, e como índice de colheita, não tivemos uma herança transgressiva para nenhum desses híbridos. Também avaliamos conteúdo de vitamina E, de tocoferol, mas não achamos diferenças muito importantes. Como eu mencionei, a gente fez este ensaio 2 anos consecutivos aí em Mendoza, e aqui estou marcando para vocês quais caracteres fenotípicos apresentavam essa herança de tipo transgressiva, sim? Então, para peso de planta, foi para estes dois híbridos nos 2 anos, peso total de frutos para os 2 anos neste híbrido, número de ramificações para um dos híbridos nos 2 anos e para número de inflorescências em todos os 3 híbridos nos 3 anos avaliados, tá? Foi consistente. Já entrando em como ou que acontece assim na expressão dos genes e dos pequenos RNAs nos híbridos, aqui eu mostro para vocês quantos lotes e diferenciais deram nestes 3 híbridos, sim? Sendo que é importante e foi assim bastante diverso e heterogêneo os resultados que a gente teve. Vocês podem observar que, por exemplo, para este híbrido de LA0147 por Plovdiv, a maior quantidade de diferenciais que a gente teve são associados a transcripto, sim, no transcriptoma, genes diferencialmente expressos tanto nos parentais como no híbrido com cada um dos seus parentais, tá? Estos uniques são aqueles que são conservados entre os parentais, mas que no híbrido é diferente desses parentais, tá? Depois, para estes 2 híbridos, Levovil e Servil e Ferrum por 1420, o que a gente achou é que a maior quantidade, na verdade, está associado principalmente a diferenças no acúmulo de small RNA, tanto no gene body como na região regulatória, tá? Mas isso não se vê refletido numa diferença de transcripto, né? Porém, neste híbrido foi bem diferente o acúmulo de small, e neste caso também teve bastantes diferenças, mas não tanto como neste primeiro híbrido, tá? Mas foi bastante heterogêneo e bastante interessante assim de ver. Perdão, vale lembrar que estes 2 genótipos de acá eram os mais
afastados genéticamente, os máis diferentes genéticamente comparado a estes dos, sí? Então, é como que neste que máis está máis, que é máis diferente, você vai encontrar un maior choque genómico, tá bom? Quando tentamos avaliar qual é a correlação entre os diferentes datasets, entre os híbridos, o que a gente achou foi, de aqueles genes que tinham sido diferencialmente expressos e que estavam downregulados, sim, que no híbrido estava para baixo, o que a gente, com respeito a seus parentais, a gente foi ver, ok, daqueles genes, nestes plots, eu mostro acá, de todos esses genes diferentes, acá estão marcados em vermelho, aqueles que estavam downregulados. E aqui então a gente foi, esses mesmos pontinhos acá, esses mesmos genes, como estão em mudança a nível de small RNAs, sim? E o que a gente achou que não tinha uma associação muito forte, tá? Tanto para cima quanto para baixo nos três híbridos. E quando conseguíamos ver que acontecia com uma metilação para esses transcriptos, foi o mesmo. A gente não achou alguma correlação entre o que estava acontecendo a nível global, tá? Já quando a gente vai ver o que acontece com a metilação, por exemplo, aqueles genes que no híbrido a metilação estava para cima comparado com seus parentais, tá? Estavam hipermetilados. Que acontecia com os small? Aqui sim, a gente vê que esses genes tinham um maior acúmulo de small RNA, e isso dá estatisticamente diferente. Acá vocês veem a porcentagem daqueles genes que estão neste quadrante ou neste quadrante, e um teste estatístico, tá? E acá, para os três casos, dá estatisticamente associado, tá? Então, aqueles genes que tinham mais metilação, tinham maior acúmulo de small RNAs. Já o nível de transcripto, não encontramos, de novo, uma associação, acá nesta parte até que daria para achar que está um pouquinho mais para cima, mas na verdade não dá. Quando você toma todo o grupo de genes a nível global, não dá uma associação direta, tá? Então, aqui eu já vou entrar um pouquinho mais em detalhe em um dos híbridos que a gente avaliou, que é este Lebovil por Servil. De aqueles genes que tinham dado diferencialmente expressos, a gente pegou estes 207 genes que são diferenciais entre os dois parentais e também entre o híbrido e os dois parentais, tá? Porque seria aqueles que estão bem por fora do que a gente esperaria encontrar, tá? E, nesse caso, eram 207 genes para este cruzamento, mas neste LA0147 por Plovdiv foram 351 e no Ferum por 1420 foram só 32 genes com esse padrão, tá? E o que a gente pode observar é que, na verdade, quando essa diferença, por exemplo, se você comparava os parentais, esse gene estava downregulado no parental 1, tá? Estava menos, um menor acúmulo de transcripto. Já quando você vê no híbrido, observa a mesma, o mesmo padrão, tá? Está sendo menos expressado, tá? No parental 1 comparado com o híbrido, e no caso, neste de acá, como que sempre heredaria esse transcripto que está sendo mais expressado, tá bom? E acá dá para ver isto que deu assim super conservado para os três híbridos avaliados, tá? E aqui depois desses 207 genes, fomos ver aqueles que eram exclusivamente regulados no híbrido, tá? Seriam 37 genes que não eram diferentes entre os parentais, mas sim são diferentes entre parental 1 e parental 2 e o híbrido. A gente pega, então, esses 37 genes que vocês veem acá neste heatmap, que nos parentais era super parecido, bien aí no zero não tinham diferenças, e que dá uma regulação super diferente no híbrido, tá? E todos esses genes que a gente foi ver acá, todos eles sim apresentavam metilação bastante diferente nas suas regiões promotoras, tá? E quando a gente vai ver como se heredam, qual é o padrão de herança desses
transcritos y esos pequeños RNAs, es importante marcar que vamos a encontrar aquí en vermelho aquellos genes que presentan una herancia sobre recesiva, o sea, bien para abajo del esperado con sus parentales, y acá en verde más fuerte, sobredominante, ¿sí? Aquellos que están bien más próxima que sus parentales. Y es importante marcar que acá ustedes observan para levovil por servil, que era aquel que son más distantes, genéticamente hallamos una alta cantidad de genes con una herancia sobredominante, ¿sí? Cuando ustedes comparan un parental 1 contra el híbrido, y aquí también. Y ya en los small RNAs también, contra un parental 2 y un parental 1, tenían esta herancia bastante diferente, ¿tá? Bastante heterótica. Hallamos perto de 20-30% de genes con ese tipo de herancia, que es bastante alto, ¿tá? Y esto también fue conservado para este otro híbrido, que eso voy a mostrar aquí para vocês un poquito, sobre recesivos para acúmulo de small RNA y Nugin Body, y una alta cantidad de sobredominantes para los transcritos, ¿está bom? Y eso para dar una olhada en lo que acontecía en la metilación, a gente achó a mayor cantidad, como era esperado, de herancia aditiva, o sea, intermedia en la metilación entre los parentales, algunas coisinhas entre sobre recesivo y sobredominante. Y lo que pegamos aquí fueron. Para conseguir ver qué parte de esa expresión diferencial génica en los híbridos es controlada por esa metilación dirigida por small RNAs, a gente pegó, ok, ¿cuáles genes que son diferenciales presentan regiones diferencialmente metiladas en la región regulatoria, ¿sí? En los promotores, que es aquella que está acá en la laranjinha? ¿Cuáles transcripciones? ¿Cuáles de aquellos genes que dieron diferencia en la transcripción dan regiones diferencialmente metiladas en Nugin Body? ¿Sí? Y acá pegamos cuáles también tenían diferencias estadísticas en un nivel de acúmulo de small RNA. ¿Sí? Y a gente pegó acá que se ven bastante pocos. ¿So que qué acontece? Los programas que están siendo usados para estadística, para pequeños RNAs, na verdade, son aquellos que fueron feitos para transcritos. Y lo que a gente está encontrando es que es muy diferente, ¿tá? Entonces, lo que a gente pegó fue, ok, de aquellos genes que dieron diferenciales y que tenían diferencias también en metilación, ¿sí? ¿Cuáles de ellos tenían presencia de clúster de small RNA? Su presencia, ¿tá? Para después a gente ir y ver en detalle qué está aconteciendo con esos pequeños. Y lo que a gente achó es que son bien más, ¿tá? Que son bien más los que están asociados y que cuando a gente va a ver las categorías que, a que funcionáis, a las cuales pertenecen estos genes, a gente achó que a mayor cantidad, que es este roxinho, está asociado a una actividad catalítica, que todo degradación y binding también, ¿sí? En este cinza, entre otros, ¿no? Pero importante, yo vengo a marcar esto, porque son estas categorías las que están principalmente asociadas en esas vías metabólicas que mencioné para vocês, ¿tá? De esa energía de reciclado de proteínas y de mRNAs. Entonces, lo que a gente va a hacer de aquí para frente, que ainda no llegué, es hacer esa análisis integrativa, consiguiendo pegar esos datos que a gente tiene ahora de metilación y de pequeños RNAs unidos al transcriptoma y poder integrar con esos datos previos que a gente ya tiene de metaboloma, proteoma y actividades enzimáticas y cualidad organoléptica para conseguir identificar aquellos caracteres agronómicos que puedan explicar, ¿no?, esas diferencias observadas, ¿tá? Como conclusiones, a gente achó diversos caracteres transgresivos importantes agronómicos, como puede ser el peso total de fruto y el número de inflorescencias. No hallamos correlaciones globales entre las mudanzas en transcripción y pequeños RNAs y metilación. Dos seis parentais avaliados y los tres híbridos, se observa una correlación positiva y conservada, sí, entre las mudanzas entre metilación y las mudanzas de small RNA en la región promotora.
É importante mencionar que aqueles genes diferencialmente expressados que sí pudimos achar regulados epigenéticamente en los parentais están asociados en esos procesos metabólicos y de transporte y que parecería ser que esos mecanismos epigenéticos están envolvidos en la regulación de expresión génica en los híbridos y que también esos híbridos mostraron varios genes asociados a un metabolismo y catabolismo de proteína y de mRNAs que están siendo regulados por mecanismos de metilación direccionada por RNAs pequeños. ¿Tá? Este trabajo fue feito en un grupo de fisiología molecular de un metabolismo vegetal, que es liderado pelo grupo Fernando, pelo doctor Fernando Carrari, y también por la doctora Magdalena Rossi en la USP, en un instituto de biociencias. Como colaboración, a gente trabajó con Matilde Caos, que como mencioné, la pesquisadora que desenvolvió los materiales, doctora Iris Peralta de Mendoza, que es una taxónoma muy conocida en tomate, en solanáceas, y el doctor Nicolás Bellora de Bariloche, en Argentina, aquí, que es un bioinformático que fue con quien hicimos todo este trabajo juntos. Y acá los doctores Giovannone y Shangun Fit de BTI en Cornell, donde yo fui a hacer los metilomas, ¿tá? Y acabo con todo el funding asociado. So, rapidinho, quería mencionar eso que a Natalia faló, yo estoy fechando todo este tema en tomateiro, continúo trabajando con epigenética, mas ahora a gente está encarando un nuevo proyecto que procura desenvolver estrategias biotecnológicas para usar el sorgo como una cultura de bioenergía en áreas marginales de agricultura, ¿tá? Y en eso cuento con la gracia de tener a profesora Natalia de Zeta y un profesor Danilo Centeno como colaboradores en Brasil, y a gente continúa teniendo así bastantes vínculos con Brasil y estamos súper abiertos a establecer nuevos también, ¿tá? Entonces, bom, es eso. Muito obrigada ahí pela atención y estoy aquí abierta a responder preguntas que ustedes tengan, ¿tá? Espero estar bien con el tiempo y no haberme pasado mucho. Vamos lá, Luisa, muito obrigada pela sua excelente apresentação. Vou passar a palavra para a Natália para a mediação, né? Ela tem perguntas, acho que eu também tenho um monte de perguntas para fazer para você. Nath, quer começar? Posso sim. Muito obrigada, Lu. A Lu, além de ser nossa colaboradora, é minha amiga pessoal há anos. Eu fico muito satisfeita de ver o trabalho dela e ver quanta coisa interessante você está produzindo. Queria te dar os parabéns desde já e agradecer por você ter compartilhado aqui tudo que você está produzindo com a gente. Obrigada. A gente sempre fica meio... como eu posso dizer? Eu acredito que o primeiro sentimento que você teve quando você não viu uma correlação direta entre o nível de metilação, o acúmulo de smalls e a expressão gênica, a gente fica meio assim, poxa, né? É o que eu esperava, de acordo com o que eu... Em que o livro fala, né? O que o livro fala, exatamente, né? Mas a gente sabe que nem sempre as coisas são tão diretas, né? Do que o livro fala. Sim. Eu queria, você apresentou a parte mais, os resultados de forma mais conservadora, você não se aventurou muito, mas eu queria saber, assim, como que você, o que que você imagina que causa isso? Por que que você não vê esse padrão? Se tem muito a ver com algum mecanismo celular que a gente ainda não conhece e por isso a gente não espera ele, ou se na realidade poderia ser alguma coisa metodológica? Quais são essas hipóteses para explicar isso? Não. O que eu acho é assim, eu acho que a regulação é muito pontual, né? É uma coisa que a gente está, nosso problema é sempre, a gente pega, quando você está olhando o nível genoma, é muito difícil você ir pegando em janelinha, né? Porque a quantidade de dados vira uma coisa que você não consegue encarar, tá? Então, no geral, o que a gente fez sempre foi pegar, ok, nível promotor, tudo bem, 2000 kb para cima. E é muito. Você vê que quando a gente divide por nível de metilação, nunca tem 100% metilado. No geral, vai ter 50% metilado, 30%. E essa metilação, a gente vê, pelo menos no outro trabalho dos fitocromos, que se você consegue associar, por exemplo, a regiões de binding de fatores de transcrição, aí você acha.
Aí se você acha essa correlação, tá? Mas é bem regiões mais menores, tá? Mais definidas, não no geral. Eu acho que para encontrar uma coisa assim bem global é mais difícil. Por isso que sim, dá para encontrar no geral metilação small RNAs, porque no geral aí sim você está fazendo targeting da região completa e depois você consegue associar esse cluster grande com uma metilação um pouco maior. Mas já para nível de transcrição não é bem assim. Eu acho que tem a ver com o nível de detalhe que a gente olha, porque quando você Entendi. Vai e procura assim em bem menor escala, aí você acha coisas. De qualquer jeito, por exemplo, que bom, você já sabe, mas uma coisa que a gente achou com isso e conseguiu determinar com os dados de vocês foi que a metilação no corpo do gene sim tem um efeito diferente. Sim? Hoje em dia já é sabido que metilação alta no corpo do gene tem a ver com splicing e isso pode levar a uma transcrição incluso mais alta. Tá? Então, eu acho assim, a gente está agora começando a entender um pouco a epigenética e começando a entender o que mesmo que acontece. Então, tudo aquilo que foi descrito para arabidopsis ou para organismo modelo, porque também, tipo, em bicho é outra coisa totalmente diferente também, né? Então, cada coisa no mundo, e as plantas têm uma regulação bem definida por esses mecanismos epigenéticos pela sua natureza sessil, como eu falei no começo. Então, cada universo é diferente. Sim. Se a gente fosse capaz de mapear realmente quem são os promotores, né, ia ficar muito mais fácil. Acho que é a próxima etapa, né? Agora que a gente sabe quem codifica, né? Agora a gente precisava saber, nesses dois KB, qual é aquele pedaço que realmente vai estar regulando. E isso não tem posição definida, né? E não tem sítio conservado para... A gente não consegue fazer isso em larga escala, né? Não, ainda não. E mais ainda, agora que tem todo o negócio dos novos estudos tridimensionais do DNA, que já você consegue enxergar o 3C e dizer, ah, claro, esse que estava a 600 kilobases, na verdade está tendo um efeito. Exato. A gente só agora estamos tentando entender alguma coisa, mas isso daí que eu acho maravilhoso, porque assim, para os estudantes e para todos que estejam vendo isso, como tem um monte de coisa para a gente entender, tem umas áreas assim inabarcáveis que a gente está como colocando assim as primeiras bases para conseguir ir daqui para frente, né? Legal, bacana. Legal. Acho que era isso, Márcia falou que tinha uma questão também, se você quiser adiantar depois. Eu tô meio morrendo, né? Tá falhando, mas acho que agora tô indo. Tô dando umas morridas aqui. Então, Luísa, na verdade, eu tenho umas três perguntas aqui. Vou fazê-las aos poucos. A primeira delas tem muito a ver com essa questão dessa relação de metilação com transcrição, né? Eu acho que a genética veio, assim, esses estudos mais aprofundados de epigenética, eles vieram simplesmente para pegar tudo que a gente achava que sabia, né, e falar, vamos começar de novo, vocês não sabem nada. Então, eu ia fazer essa pergunta, né, dessa questão da relação, porque eu trabalho com célula de mamífero, e em mamífero também a gente fez um trabalho tentando fazer a relação com regiões intragênicas, com regiões promotoras, com tudo, e assim, o máximo que a gente encontra de correlação é 5%. Uhum. Um padrão transcricional. Então, a gente já desistiu, né? A gente começou a tentar atirar para outros lados para ver se a gente consegue alguma explicação. E daí vem uma pergunta minha. Como que é em planta? Porque em mamífero a gente sabe que metilação é aquela modificação a mais estável de todas, né? Que a gente, essas acetilações, ubiquitinações, distona, tudo isso vai ter um efeito muito mais responsivo, rápido, né? Do que a própria metilação. Eu queria saber em planta como é que é, se você também tem essa dinâmica com outras modificações. Tem sim, só que assim, só agora que está sendo bem estudada. De qualquer jeito, as marcas epigenéticas em mamíferos e em plantas se variam muito pelo resetting que faz, né? Nos mamíferos tem um reseteado total, em plantas não. Então, pelo menos os dados que a gente tem até agora,
tá? Então, isso já muda por completo vários dos processos, né? Porque você já não tem esse reseteo completo, sino que vai, já tem como essa marca, tá? Tem sim uma relação, tem que, eu mencionei algumas da de acetilasa de histonas com as metilasas de DNA, que elas estão como em um crosstalk constante e estão assim como modificando todo para apagar aquel, alguns genes. Mas claramente não está tan estudiado como en mamíferos. Es así como que en plantas hay mucho de metilación de DNA, mucho, y ahora con la TACSIC, que están saliendo así bastante para conseguir enxergar a gran escala en marcas de histonas. Y eso, hay algunas que sí están bien relacionadas, mas no tienen así muchos datos al respecto también, ¿no? Por en cuanto. E daí vem minha outra pergunta. Em mamífero, não sei se em plantas também é assim, em mamífero que a gente tem, assim, qualquer mínima alteração que você faz metabólica nessa célula, que muda esse padrão de produção de substrato para você induzir essas modificações, né? Então, produção de metil, de acetil dentro da célula, que você faz com modificações muito pequenas de metabolismo, você começa a ver uma diferença nesse padrão de inserção e retirada de modificações muito grande. Em planta também existe uma dinâmica metabólica que consiga alterar essas coisas? É possível você direcionar o metabolismo dessas plantas para elas fazerem coisas diferentes, para elas acetilarem mais ou para elas metilarem mais? Existe trabalho nessa linha? Olha, não, assim, não estou muito segura, senão não vem na minha cabeça algum trabalho assim bem particular. Se tem, assim como eu mencionei, por exemplo, no amadurecimento do fruto, está recontra hiper regulado por metilação. E uma coisa que você mexe de aí, pronto, descontrola tudo. Assim, perde toda essa regulação que você pode ter. Então, isso sim está como super detalhado. Tem coisas, por exemplo, de ativação de florescimento, de floração, perdão, em Arabidopsis, que está super estudado, o FLC, um gene que está regulado por epigenética, que começou sendo metilação de DNA. Agora já se sabe que também tem marcas de acetilação de histonas. Agora também se sabe que tem long non-coding RNAs, que essas são as novas coisas que a gente tem que dar, um novo nível, né, de informação que a gente tem que incluir. Já não é isso. A gente fica com transcrição, metilação e small RNA. Só que não, só que tem um monte de outra coisa para ver. Também como que a gente está vendo, sabe, assim, uma partezinha da foto, tentando encontrar tudo e aí não vai rolar. A gente tem que entrar assim bem, ou pelo menos assim, para mim com isso, que olha que eu tentei fazer a congelação de todos os jeitos que vocês imaginam, mas isso tem que pegar porque tem que dar, não dá. Então agora, tudo bem, então vamos ver alguns genes de via metabólica, de uma via metabólica em particular, por exemplo, que a gente sim consiga achar algum link, porque assim, no nível genômico, todo global, eu acho bem difícil. Então, eu acho que nada, tem tudo a ver com o organismo que a gente está estudando, com... Olha em frutos, você viu, tipo, em laranja. Em laranja demetila tudo. Metila tudo, em tomateiro desmetila tudo. Mesmo em plantas, cada coisa é assim, diferente. Então, é como um mecanismo super detalhado de regulação. Não, essa é a impressão que eu tenho também das coisas de mamífero, que a gente tentou, quando a gente pegou esses dados de metiloma e transcriptoma juntos, que também essas análises globais não estavam levando a nada, eu falei para os meus alunos, eu falei, não, pega uma via. Vai lá, você tem que achar alguma coisa, porque todo mundo fala metilação, repressão, né? Tem que ter. Claro. Não. Mas eu acho bom por isso a gente discutir esses dados, sabe? Porque, por exemplo, para a gente, eu ainda não mandei publicar isso está sem publicar, porque, assim, você
dizer isso, você tem que apresentar toda, né, uma coisa bem robusta para você conseguir falar, porque tem um monte de gente que com outras coisas falou que tinha associação, sim? Então, é por isso que é bem importante a gente compartilhar esses dados e ir publicando, porque, nada, não é bem assim como vinham falando, né, até agora. Então, vamos a ver. Luísa, deixa eu aproveitar e fazer uma pergunta nesse sentido. Eu vou deixar ela compartilhar. Bom, obrigado pelo seminário, excelente. Eu aprendi bastante, não é muito da minha área, então é bom que a gente aprende, né? Bastante coisa. Você mencionou que você está montando um repositório, uma base de dados, para colocar toda essa informação que você levantou disponível. Uhum. E eu queria entender, assim, nessa parte de epigenética, como é que, em que estado que está a disponibilização de informações de epigenética, em termos de bases públicas, né? Uhum. E o quanto de ferramentas que já estão explorando esses dados, e principalmente indo para um lado, por exemplo, existem métodos de machine learning, existe alguma coisa que possa trabalhar com grandes volumes de dados e tentar tirar um pouco de informação, mas baseado num conjunto de grandes volumes? Tem alguma coisa nesse sentido? Como que está esse cenário? Eu acho que isso também varia muito, dependendo da espécie, sim? É. Para humanos, como tem várias coisas associadas com câncer e com tudo isso, eu sei que tem umas bases de dados bem sofisticadas para isso que eu não uso, né? E você mesmo no NCBI tem várias coisas assim, como de datasets de epigenoma, isso eu sei, mas não de plantas. Em plantas, no geral, que não está muito bom, porque, na verdade, você deveria... O ideal seria que você conseguisse juntar isso num só lugar, né? Para você conseguir fazer isso mais enriquecedor. Só que não acontece. Para tomateiro, por exemplo, que foi um das culturas, assim, das espécies que apresentaram primeiro o metiloma em 2013... Isso é do VTI, de Cornell. Em todo que tomateiro, eles desenvolveram uma base de dados exclusiva para tomateiro que eles manejam, que você pode, se quiser, subir aí, mas está todo assim bem complexo ainda. E depois tem algumas outras bases de dados, tipo a Arabidopsis tem a sua própria, como que não tem uma coisa consolidada que eu acho que seria bem interessante. Aliás, por isso que com o Nico, o informático esse que é assim, meu salvador da vida, com ele hemos assim testado, ele me ajudou a testar vários programas, porque mesmo assim, mesmo só para detecção de metilação diferencial, já é um mundo, assim, você pode testar 5 programas diferentes e os 5 programas diferentes podem te dar resultados diferentes. Então, na verdade, que isso está bem devagar, diria eu, pelo menos assim, no que a gente testou, bem difícil. E outra coisa que foi uma coisa que um problema que tivemos, que eu mostrei para vocês, e tivemos com a Natália também nos dados dela, assim, coisas básicas como análise estatístico dos small RNAs. Não funciona, se não têm sido desenvolvidos ainda programas que consigam realmente... Por quê? Porque biologicamente, o que a gente estava falando, são regiões pequenininhas. Então, você pega tipo, uma coisa global, porque está feito para transcriptos, porque está feito para análise da RNA-seq, então, é bem diferente. Então, você tem que ir atrás, assim, no detalhe de tudo isso. Por isso que, para mim, levou tantos anos este projeto, porque eu não era bioinformática, nem sou engenheira agrônoma, imagina. Longe estava bioinformática, e é muita coisa para a gente mexer e para a gente entender. E eu acho que ainda falta muito para isso. Assim, eu não, assim, só com os programas que a gente testou, já tivemos um monte de problemas e não tem muito posto a ponto. Assim que tem outro campo gigante para explorar também aí, se quiser. Tem umas tentativas, né? Desculpa, eu vou me intrometer aqui. Tem umas tentativas de umas aplicações que usam machine learning. O problema é que também, isso que a Luísa falou, a gente tem uma carência. Imagina na área de saúde, que tem muito mais investimento, já tem carência. Na área agronômica, que tem muito menos investimento, tem mais carência ainda. Então, assim, normalmente esses aplicativos desenvolvidos,
eles são muito bem empregados pelo grupo que desenvolve, sim. Só que a hora que a gente vai nos nossos grupos tentar implementar, às vezes a gente sofre de carência de infraestrutura, a gente não tem as máquinas para rodar, né? E também carência de pessoal para implementar a análise, porque a gente não tem pessoal de bioinformática suficiente para dar conta de tudo isso. Né? E aí a gente entra nessa área agronômica também, muito da coisa da proteção, porque muito dinheiro empregado nesse melhoramento é feito por empresas, e aí tem uma certa proteção dos dados. Por outro lado, que é mais pesquisa básica, por exemplo, o TER, que é a base de dados de Arabidopsis, que a Luísa falou, que talvez seja a base de dados mais ampla que a gente tem atualmente, agora você tem que pagar para poder acessar. Né? Então, você tem também essa restrição financeira. Então, assim... Eu acho que falta muito, né, Lu, ainda, tanto de pessoal quanto de investimento para a gente poder conseguir aplicar. Mas tem muita coisa muito promissora que dá para fazer essas redes neurais, para você conseguir selecionar os candidatos. Sim. Tem muita coisa muito, muito interessante pipocando por aí. Sim. Né? O que eu vejo, pelo menos, das coisas que a gente tenta analisar é que tem uma limitação que é o bioinformata. A gente tem os bios e a gente tem os informatas. E a conversa entre esses dois, essas duas pessoas, é sempre muito complicada. Né? O bio não entende o que o informata faz e o informata não entende o que o bio faz. Né? Então, se tem um campo que eu acho que vai... que tem muito para crescer hoje, porque tudo que a gente faz depende disso, é esse campo da bioinformática. Não tem como, né? Tem uma pergunta aqui do nosso chat. Vou por aqui. A Mariana pergunta sobre questões de legislação. Né? Foram feitos testes em outros países? Se foi preciso validação governamental para fazer esses testes? Quais testes seriam de... Acho que é os de campo. De campo. No, porque como son así, los materiales estos, como habían sido ya obtenidos, en verdad, la Matilde Caos, la doctora Matilde Caos, ya tenía como esos materiales en su laboratorio, y muchos de ellos, como falei, son de esos landraces, ¿cómo se llaman landraces? Criollo, no sé cómo se llaman en portugués. Puede ser de criola. Esses, na verdade, são de um banco de germoplasma que são abertos ao público, assim. E as linhas de melhora, sim, que foram obtidas com um permisso das empresas que davam esses materiais. Mas, no geral, eles liberam, porque depois você também, quando você publica, coloca que foram obtidas por tal empresa e depois aí... E o cruzamento é tradicional, né, Lu? Não tem nada geneticamente modificado. Não tem uso de biotecnologia aí, no transgênico, nem editado, nada. Não. Um cruzamento super tradicional. Eu tenho mais uma pergunta. Fala, Mavi, eu falo. Não, mais. Essa é a minha, são mais específicas. Então, eu juro que é a minha última. Eu queria saber de você, Luísa, como uma pesquisadora de epigenética, como e quando você vê esses conhecimentos serem aplicados a campo, serem aplicados na prática? Que pergunta! espero que logo. Olha, mira, desta parte de tomateiro, que eu acho assim, o ponto vai ser enfocar naqueles targets que sejam de alguma via metabólica em particular, tipo este Vachel. Este Vachel, esse gene que eu mostrei para vocês, é um gene muito conhecido em desenvolvimento de celular, nos meristemas. Isso pode levar a que, por exemplo, o tomate seja maior, o fruto seja maior. Então, naquele caso, você poderia pensar, vocês sabem que hoje já tem edição gênica epigenética. Então, você pode levar a que seja mais metilado e que, por exemplo, você possa ter tomates maiores, vamos pensar, né? Frutos maiores. No caso do tomate, vai ser assim. Agora que eu estou mudando um pouquinho o projeto, né? Que eu mudei para monocotiledôneas, agora é outra coisa. Mudei, a gente sempre está indo e voltando, né? Mas, por enquanto, vai nesse projeto que tem a ver com estresse abiótico.
E o que eu estou vendo é que, na verdade, esta parte epigenética é bem mais, tem um efeito bem maior quando você está associando a estresse, que é parte da colaboração que a gente tem com a Natália, né? Então, a nossa ideia agora é usar dados deste estilo, desta magnitude, para conseguir identificar alguns targets que sejam por splicing alternativo, metilação que leve a splicing alternativo, ou mesmo que leve tipo nível diferencial de metilação do promotor e que leve a uma diferença em transcrição, que possam ser candidatos para a gente se fazer alguma aproximação biotecnológica, principalmente para estresse. Porque eu acho que assim, bem metabólico básico, bem mais complexo. Mas, por enquanto, esse é meu objetivo. Vamos ver como que vai. Que bom. Deixa eu aproveitar a pergunta, Luísa. E quanto que você vê nesses mecanismos que eles possam ser mecanismos, digamos, mais gerais? Assim, uma vez que você teve um aprendizado sobre, por exemplo, a epigenética do tomate, o que a gente poderia levar para o milho ou para uma outra cultura, ou se, no fundo, cada uma dessas ia ser um estudo todo para entender naquelas espécies como é que isso funciona? Como que você vê essa questão? Porque, não, eu acho que isso... geral, isso seria importante também. Sim, não, eu acho que isso vai ser bem espécie específico, diria eu. É como... Olha, mesmo com genes associados em metabolismo primário, transportadores de açúcares, a gente já vê hoje, a gente viu em tomate que nada a ver um transportador de açúcares por aí em milho, como se comporta em tomate. Então, por aí um target, alguns sim funcionaram e tem muitos targets de genes candidatos que metabolismo primário e secundário funcionan de un jeito conservado en diferentes especies vegetales, mas ni así tanto porque cada especie es bien diferente, ¿no? Y cuando a gente está viendo ya epigenética, que es más, que puede mudar, vamos a decir, más fácilmente, yo acho que es bien más complejo ahí, ¿sabe? Yo acho que, por ejemplo, olha, a gente fez un trabajo con fitocromos. ¿Sí? Fitocromos, que son los sensores de temperatura y luz en plantas. ¿Sí? Son bien conservados y han sido súper estudiados en Arabidopsis. A gente fez, ano pasado, un perfil de metilación de esos mutantes para eso, que son cosas súper conservadas. Ustedes no saben lo difícil que ha sido publicar eso. Porque a gente está hablando, y tiene una mudanza gigante a nivel de metilación, gigante y así, súper estadísticamente, está súper bien feito, está todo bien, bien arrumadinho. Mas, como en Arabidopsis, ninguém ainda falou que tinha una regulación por metilación, una regulación epigenética y son sensores súper conservados, es muy difícil, porque você está falando una cosa bien diferente, mas a gente está viendo. Entonces, yo acho que para esta parte epigenética, vai ser uma coisa assim, bem mais específica, dependendo da espécie que esteja trabalhando e dependendo o tipo de estresse, por exemplo, ou a via metabólica como tal que você está avaliando. Eu, pelo menos do meu sentir assim, se a gente não está achando muita coisa assim, nem conservada, mesmo numa espécie, não sei, como em tecido muda. Você tem uma coisa em folha, outra coisa no fruto pequeno, outra coisa no fruto maior, outra coisa em flor, é como... bem complicado, então acho que assim... Não, eu não acho que vai dar para levar um target de tomateiro a milho hoje, não sei, vamos ver mais para frente. Legal, deixa eu fazer, na verdade são duas perguntas, são um pouco mais específicas, se aparecer mais perguntas no chat, você me fala, tá, Má? Lu, quando você fez a expressão, o que é aquela metodologia que você fez para ver os DEGs? É transcriptoma normal? Não, é transcriptoma normal. É uma outra técnica que se usava antes, que já não se usa mais porque é muito restritiva. Usa enzimas de restrição e você pega por poli-A
y pega adaptadores que tengan ese sitio de restricción. Entonces, você tem un mundo bien menor de transcritos. Porque entonces, você vai... filtra por quien tem você só sequencia quien tem poli-A. Poli-A y sitio de esa encima de restricción que usa. Tá. Então, você não consegue ver os long no coding aí não. Com esses daí. Eu tava pensando não. Se entendi. Sim, a gente queria ver, pero não, não dá para. Não. Não, teria que ser com um RNA-seq que a gente não tem. Tá. E você chegou a ver, eu não captei se você chegou a falar isso, mas você chegou a ver o mesmo padrão que a gente observou para a cetária de ter maior expressão no maior expressão de smalls e de transcritos de RNA mensageiro no corpo do gene? Sim, aquela correlação positiva. Sí, tá. Sí, porque cuando a gente comenzó a separar un poco dependiendo de la región del gene, ahí fue que a gente achó eso. Y por eso después nos teus dados, a gente fue a olhar si eso estaba conservado y eso estaba. Mas aquí no se encontró también. Sí, y, sí. Y nas linhagens independientes y nos híbridos también, en todo o en algún... Só parentais, eso llegué a ver eso para parentais. Ainda en híbridos no avalié eso. Están todos sus dados, más ese análisis ainda no fiz. Tá. Mas sí, conservar. Acho que eram essas minhas questões, Mar. Beleza, Nath. Bom, a gente não tem mais perguntas no chat. Que também, Rodrigo, também não tem mais nenhuma pergunta, né? Então, eu queria de novo agradecer você, Luia. Excelente apresentação, pela discussão. Eu acho que eu tô pensando aqui, acho que a gente tem que fazer um grupo de estudos de epigenética. Poderíamos. A gente tinha apresentado, né, Nath, no print da CAPES. Porque sí. Fui a dar un curso de epigenética vegetal ahí en la USP. Ahora, en teoría, mudaron la data ahora para noviembre de este año. Yo ainda no sé cómo se... A Marcela es coordinadora de nuestro print. A gente está esperando. Ela está por dentro, a Marcela que es coordinadora de nuestro print. Ahí está por dentro da sua vida. Vamos ficar de olho nisso e vamos fazer aí um curso de epigenética, misturando um pouco vegetal, e assim eu aprendo também de mamífero, que não sei muito. Não. Perfeito. Uma excelente ideia, viu? Mesclar esse curso e fazer metade dele animal e metade dele vegetal, viu? Estaria legal. Pode fazer um epigenética agro, né? Já que todo mundo trabalha com agro aqui, a gente usa o agro como... Exato. Sim, bom. Obrigada a vocês aí pelo convite. Gente, espera você aqui rápido, assim que a fronteira deixar, assim que o print deixar. Vacinada a gestão, hein? Uma coisa a menos. Lu, muito obrigada novamente por participar. Tá bom, obrigada. Foi excelente. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Obrigado. Obrigada a todo mundo.